Essa aqui é a oficina de brinquedoteca, é uma oficina de serviço de convivência e fortalecimento de vínculos. Nós temos duas instrutoras, essa é a Luciana, instrutora, orientadora lúdica da brinquedoteca. São crianças de 3 a 6 anos de idade. Então nós recebemos essas crianças, desenvolvemos com elas várias atividades lúdicas, né? Desenvolvimento através da brincadeira. Essas são algumas atividades que a gente pode, à medida que a gente vai desenvolvendo, a gente expõe o trabalho das crianças. E aqui, enquanto as mães aprendem e participam da oficina, nós ensinamos a criança através da brincadeira.